Muito bem, pessoal. Então, já estamos bem encaminhados aqui. Já começa a ter uma cara de um aplicativo aqui para perguntas e respostas, né? Depois, quando a gente botar isso aqui lá para o celular, aí vai ficar mais bonito ainda, né? Mas já dá para ter aqui uma noção aí de como ele está ficando, né, pessoal? Então, a gente já tem aqui a pergunta, certo ou errado, botão próximo, show de bola. Então, é o seguinte. Vamos voltar para o Master, que daí já gera para os dois, né? Então, pessoal, é o seguinte, qual que é o próximo passo? Ah, verificar se a pergunta está certa ou está errada, né? Acho que isso é o primeiro passo, já contar os certos e contar os errados. Então, quando a gente clicar nesse cara aqui, ó, quando a gente clicar nesse cara aqui, então o que, que nós vamos fazer? A gente vai, vamos pedir para ele, né? Ou seja, se eu clicar nesse cara, eu estou no botão A. Então, ou seja, basta, olha só como é simples, basta eu analisar lá dentro do meu FD Query. Deixa eu ver se ele tem aqui. FD Query aqui. Ah, não foi adicionado. Vamos adicionar aqui os itens. Ó. Opção código aqui. Ah, acho que ele... Bom, vamos ver se ele vai funcionar aqui. Bom, esse cara aqui igual eu não vou precisar. Deixa eu apagar ele. Ah, então deixa eu fazer. Deixa eu apagar tudo isso aqui, já que ele não está aceitando. Porque, na verdade, quando ele faz o select, eu acho que ele já está trazendo aqui eles. Tá, então vamos lá. Então é o seguinte. Deixa eu dar uma olhadinha aqui em cima. FD Query. Tá, então vamos tentar fazer o seguinte. Vamos ver se ele vai trazer aqui. FD Query. Vejo que ele não tem aqui os campos. Né? Não, realmente não tem aqui os campos. Então vamos trazer esses camaradas aqui. F12. Vamos adicionar aqui. Duplicato nome código. Tudo bem, não sei, não, agora não estou me antenando por que ele está dando esse cara aqui, mas tudo bem. Mas pelo menos ele agora adicionou aqui eles, ó. A gente pode estar trabalhando com eles. Então vamos lá. Se o meu FD Query, se, no caso, a pergunta, né? Aliás, pergunta não, a resposta. Aí, se a opção correta, certo? Que tem lá no banco de dados for igual a A, porque na verdade aqui eu estou no A, né, pessoal? Veja que aqui nesse caso aqui eu estou na. Se eu posso furar é porque eu acertei. Né? Então é porque, opa, viva, a gente acertou. Então até a gente criou um label aqui, ó. Certo ou errado? É label certo ou errado. Então a gente vai dizer o seguinte: label. Label certo ou errado ponto text, a gente vai escrever então correto, certo? Dois pontos igual correto, tá correto. Poderíamos colocar uma imagenzinha ali, alguma coisa assim, né? Se não, else, a gente vai escrever aqui errado. Estamos aqui então, colocaremos aqui errado. Então, pessoal, o bom é você ir fazendo e já ir testando. Opa, temos aqui um erro. Ok, deixa eu ver que erro que deu. Deixa eu subir aqui. Deixa eu ver aqui. Por que será? Por que será? Por que? Por que? Por que? Por que? Por que? Deixa eu executar de novo. Porque eu não sei por que deu esse erro aqui. Está dizendo, então, que está com erro ao abrir um arquivo... Não sei por que dá no ser aqui. Só para descargo de consciência, pessoal. Deixa eu até vou comentar esse cara aqui. Só para descargo de consciência mesmo, para ver se isso aqui está tendo alguma coisa. Realmente não tem nada a ver o que eu acabei de fazer, tá? Então, realmente, é um erro possivelmente... Deixa eu ver se é aquele esquema lá que eu acabei adicionando aqui os campos. É que nós temos que bin source 1 e bin source 2. Deixa eu ver se é isso. Nós temos... deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu apagar esse cara aqui. Eu vou apagar tudo ele. Deixa eu executar aqui agora. Ó, veja, agora está com 3 erros, né? Que na verdade aqui agora... Viu, pessoal?
quem trabalha com programação, é isso aí. Então tem que ter um pouquinho de paciência, né, e achar os erros. Então veja só, pessoal, o que eu fiz aqui. Veja que, a princípio, eu só eliminei esse cara aqui e já não deu mais problema. Então pode ser que seja a questão então, desses bind source aqui que eu tenho a mais. Talvez seja isso. Deixa eu dar um bind visual ali aqui. Então veja que nós temos o bind source 1 e nós temos esse bind source 2. Estão vendo aqui? Esse cara aqui não está sendo ocupado. Vou dar um F12 aqui. Deixa eu fechar aqui. Esse bind source 2, deixa eu ver qual que é mesmo aqui. É o que não está sendo usado, é o, rapaz, é o 1. Então esse cara aqui, já vou apagar ele. Pimba na gorduchinha, já não tem mais. Então deixa eu ver se é isso, se era esse o problema. Ah, não é. Então, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver esse bind list aqui. É, rapaz, agora a coisa aqui prestou pro lado do gateado. Vamos ver aqui. Ó, vejo que ele está com um erro aqui. Não tem jeito. Tá? Não sei se isso tem... Deixa eu apagar esses bind list aqui, ó. Veja que eu apaguei tudo. Deixa eu até tentar excluir isso aqui tudo aqui também. Veja que eu não tenho aqui mais absolutamente nada aqui. Apaguei tudo que eu tinha aqui. Certo? Apaguei tudo que eu tinha. E vamos ver se... Se agora eu vou conseguir estar implementando isso. Então... deixa eu adicionar aqui os campos. É, tem alguma coisa ali errada e eu não sei o que é. Campo duplicado código. Se eu eliminar esse cara aqui. Campo duplicado pergunta. Se eu eliminar esse cara aqui. Ó, tô vendo aqui, na verdade, todos eles, conforme eu vou fazendo, ele igual tá dizendo que... Que está duplicado. Bom, eu vou ter que fazer o seguinte. Eu vou ter que apagar tudo. Certo? Não tenho mais nada aqui, pelo amor de Deus. Eu vou fechar esse cara aqui também. Tá? E vou agora ter que reiniciar o processo. FD Query. E se não der certo, pessoal, daí o jeito é dar uma saidinha. Daí tá aqui. Dar uma saidinha. Certo? Que às vezes... Acontece umas coisas aí que não tem muito nexo, né? Vou dar aqui um select asterisco from perguntas. Deixa eu ver aqui. Ah, beleza. Agora que o cobra fuma. Ah, opa! Passou! Então, é algum lixo ele tinha, sei lá o que era. Né? E agora parece que passou tudo certinho. Bom, vamos testar aqui agora. Então agora... bom, menos mal que as opções estão tudo aqui pertinho, né? Então, só arrastamos esse cara para cá. Pergunta A aqui. O B aqui. O C aqui. O D aqui. E o E aqui. Ok. Beleza. Certo. Agora vamos ativar esse cara aqui. É um erro, pessoal, meio sem nexo que aconteceu aqui, mas isso faz parte, né? É por isso que eu não vou nem editar, eu deixo assim mesmo, que é pra vocês, de repente alguém passou por isso, né? Esse aqui, se eu clicar nele, ó, errado. Qual a extensão? Ah, eu tinha botado B, né? Tá tudo errado aqui, peraí. A primeira opção é qual que eu já não lembro mais? Ah, aqui é B, né? Porque a opção B é ponto pass. Qual a extensão? Ah, é B. Então, ele... A, B. Ok, então... Aqui é A. Se for A. Não é A. Né? Mas lá no B, sim. Dá um Ctrl-C aqui. Um Ctrl-C aqui. Vamos ir no B aqui.
No B, vejo que estou na opção C. A opção for B, dá um Ctrl D para alinhar aqui. Agora acho que daí no B ele já vai dar certo. Opa, eu botei D. Ah, meu Deus, é B. Vamos testar esse camarada aqui agora. Vamos lá, o A, olha lá, errado, tá vendo aqui? O B, opa, correto. O C, bom, o C e o D, a gente só implementamos esse A por enquanto, tá ok? Mas olha aqui, ó, vejo que os dois a gente implementou, já tá ok. Então, claro, o que tu poderia fazer, tu já poderia então estar implementando a questão, antes de a gente fazer o C, o D e o E, a gente pode implementar mais opções aqui no A para a gente não ter que perder tempo para implementar nos outros. A gente só dá Ctrl C, Ctrl V aqui e deu para a bola, tá certo? Então, o próximo diálogo continua. Até mais e tchau.